Aí qual que depois eu vou? Essa ou essa? Olá meninas! Olá meninas também! No vídeo de hoje eu vou mostrar meus recebidos da Toyng, que são essas slimes. Mas além de mostrar, eu também vou avaliar. Eu também quero mostrar pra vocês como é a sensação de mexer numa slime da Toyng, uma slime Putty da Toyng, que é muito boa. Então, antes de começar esse vídeo, não esqueça de deixar seu like, se inscrever aqui no canal, ativar o sininho das notificações para receberem todos os vídeos. Então, bora começar? Pessoal, eu não resisti a esse slime aqui, Crunchy da Toyng. Então, eu já abri. Ela é muito boa. Ela já tá quase acabando de tanto que eu dou para minhas amigas, gente. Olha isso. Ela é muito boa. Ela não tá agora muito clear, porque eu tava mexendo, mas, tipo assim... Sério, slime da Toyng, essa Crunch, assim, ela tá maravilhosa. Nossa, caiu uma bolinha aí. Não são bolinhas de isopor, gente, são umas bolinhas mais durinhas. Tá caindo por toda a casa, né, amiga? No caso, todo meu quarto. Gente, eu vou dar uma nota de 0 a 10 pra essa, gente. Essa aqui, ela é 9. Mas é só por um porém que as bolinhas estão caindo todas, gente. Porque ela tá uma delícia em si, sério, ela tá maravilhosa. Ela estica muito. Ela tá muito boa. Então, bora pro outro slime. E essa é a Slimy FLAFFUCCINO que eu vou abrir. Elas são duas coisas para misturar, no caso, essa aqui é branco e laranja. Ela é muito fofa, ou seja, ela é fluffy. Então, bora abrir. Ai, gente, eu abri. Olha como é a caixinha. Vou abrir junto com vocês e misturar essas duas cores. Gente, parece ser muito fluffy, olha isso. É muito fluffy. Só deixa eu tirar essa aqui de segurança. E olha como é. A gente vai misturar suas cores, né? Gente, eu vou tirar assim, tô com medo. Ela já se misturou, mas olha isso. Ela é muito fluffy. Gente, ela é muito fluffy. Ela já veio misturada? Olha aqui a laranja aí. Ela não veio misturada não. Nossa, cheirosa, hein? Demais. Gente, porque esse é o lançamento deles da Slime Switch. Então, são cheirinhos assim maravilhosos. Essa é mais Putty. Ou seja, só porque ela é mais Putty, gente, eu vou dar nota 8. Mas, tipo assim, ó, é muito boa, sério. Cheirosa, né? Ela é cheirosa demais. Gente, agora a gente vai pro Slimy GALAXY. Olha como ele é, gente. Ele é com granulado. E ele é pra gente misturar o rosa com o roxo. Misture seu próprio Slime GALAXY. Então, vai abrir. Aê, abrimos essa Slimy GALAXY. Gente, já dá pra ver como ela é, gente. Ai, meu Deus, eu tô muito nervosa. Lindo! Ai, meu Deus, ela é linda. Olha que linda ela é, gente. Ai, vou pegar ela. Ela é muito boa. Olha as cores dela. Ela é com granulado. Gente, essa é muito boa. Não, sério, essa é muito boa.
tá cheia de granulado na minha mão. E ela é cintilante, olha isso. Então, vamos para a avaliação. Gente, ela é muito boa, tipo assim, eu só vou dar uma nota um pouquinho mais baixa, gente, por conta disso aqui. Mas, tipo assim, cara, ela é muito boa, é maravilhosa. A nota que eu dou é 8 também, gente, 8, ela é muito boa. E agora a gente vai para essa aqui, que ela é Ice Cream. Ela tem um cheiro maravilhoso e tem de vários sabores. Olha aqui. Tem do sabor bananinha, baunilha, desculpa, menta, morango e chocolate. Por mim, eu acho que o meu é menta, por conta que a minha tampa é verde. Mas, bora abrir. Não sei, olha, tem uma baunilha, não sei, né? Coisa linda de se ver, mas tem. Gente, o cheiro é de menta. Olha aqui, vamos ver. Meu Deus, longe. Tudo. No plástico tem muito cheiro. E olha as cores que linda para misturar. Parece ser butter. Olha isso. Ah, não, mãe. Compensou super. Não, sério, compensou muito. Ai, meu Deus, olha isso. Nossa, você tá com uma cara muito boa. E o cheiro de menta. Você tá com uma cara muito boa. E o cheiro de menta. Na câmera ela tá mais azul, né, mãe? Olha isso. Minha mão tá bem oleosinha, gente, porque ela tá com muito cheiro. Tipo, da essência. Mano, ela tá muito boa. Sério, essa seria a que eu compraria. Sério, de todas, por enquanto. Ela tá muito boa. Sério, olha isso. Gente, olha essa slime, gente. Vou mostrar a cortina dela. E ela é muito grande, né, mãe? Ela faz pouca cortina porque, tipo, ela parece uma CGV, alguma coisa assim, né, mãe? Mas, tipo assim, ela é muito boa. A minha avaliação seria de 10, pessoal. Porque, tipo assim, vocês não entendem, mas tá muito boa. Tipo, compensou ter dado essa. Então mostra lá a caixinha dela. Essa aí pode ir Aqui. Mostra aqui pra cá. Muito boa. Ela é muito boa mesmo, pessoal. Comprem, super comprem. Agora nós vamos para a Slimy Splashes. Ela é fantástica, escorregadia. Ela é uma hidro slime que ela tem cubos divertidos de apertar. E o legal é que ela é clear, olha isso. Então, bora abrir. Meu Deus, olha como ela é. Ela é bem tipo gelé. Olha isso. Ai, é muito bom de perder esses cubinhos. Olha isso. Olha esse slime. Olha esse slime, meu povo. Brasil. Olha esse slime. Ela parece vidro. Olha isso. E confunde super. Sério, olha isso. E pior, esses cubinhos assim. Gente, esses cubinhos aqui, ó. Eu amo colocar em slime. Tipo assim, ele deixa muito bom. Ai, aperta, tipo assim.
você aperta. Rápido, muito bom. Gente, ela é muito boa. E ela tem um cheirinho de limão siciliano. E minha nota pra ela de slime, a nota 7, claro, né, gente? Porque ela é assim. Mas por nota de hidro e slime, ela é uma nota 10, porque sério, ela tá maravilhosa. Olha essa bolinha! Eu vou colocar uma enquete aí nos cards pra vocês me dizerem qual slime vocês mais gostaram. A SPLASHIES, a FLAFFUCCINO, a GALAXY, a CRUNCHY, a ICE-DREAM. Coisa linda de se ver. E é isso, gente. Então, botem aí. E se você gostou, não esqueça de contribuir com a gente, deixando seu like, se inscrevendo aqui no canal pra nos ajudar e ativando o sininho das notificações para receberem todos os vídeos. Não esqueçam de compartilhar esse vídeo com os seus amiguinhos. Beijinhos e tchau, tchau! Fui!